I live in India. I work in film, feature films, documentaries, corporate films, advertisement films. I work in all forms of media. Meu nome é Sharada Ramanathan, eu venho da Índia e eu trabalho com filmes nas suas mais diversas vertentes, sejam filmes corporativos, filmes publicitários, filmes comerciais, todos os setores ligados a filmes.